That's all what's left from the famous Help in Rio de Janeiro. Já alles was noch übrig ist vom Help in Rio. Tudo que tá sobrando do Help no Rio, né? Pouca coisa. Eles vão derrubar, fazer um museu. Eles vão quebrar tudo. Isso vai sumir. Aí vão levantar um outro prédio. Pelo menos vamos fazer uma coisa cultural, né?